O novo presidente eleito da Associação dos Funcionários Municipais compartilhou seus planos para o futuro. A expectativa de trabalho da gente aqui hoje, agora, vai ser pagar as dívidas, né? Então a gente está com toda uma diretoria nova aqui, alguns participantes antigos, de diretorias antigas, anteriores. O pessoal, na verdade, pediu para mim se eu tomaria frente, né? E eu concordei. Então, mas a ideia é a gente trabalhar unido com a diretoria em si, né? Com ideias de todo mundo e bastante trabalho que a gente vai ter pela frente para pagar as dívidas que ficou de diretorias passadas, né? As queixas de dívida do atual presidente estão relacionadas a um caso ocorrido no ano passado. Na ocasião, a então presidente da Associação dos Funcionários Municipais foi afastada por problemas na gestão. Uma assembleia foi convocada para destituí-la do cargo, devido às ações praticadas durante sua gestão na AFM. Durante a assembleia, uma comissão foi formada para investigar os atos da gestão destituída. Kátia Maria da Silva foi eleita como presidente interina. No ano de 2022, ocorreram que vários estabelecimentos a qual os nossos associados faziam uso, faziam suas compras mensais, mercado, farmácia, posto de combustível, não estavam mais recebendo os nossos associados, não aceitavam mais o cartão. E por isso que resolveu fazer esse movimento para apurar o que estava acontecendo. Nesse caso, não estava sendo feitos repasses para as empresas. Então, a AFM estava sendo considerada inadimplente com os estabelecimentos credenciados com a AFM. De acordo com a Kátia, durante seu mandato foi muito difícil restabelecer parcerias com os estabelecimentos. A AFM é uma instituição que já vem há mais de 60 anos, né? Então ela já tinha firmado bem assim os pés no chão aqui na nossa cidade. Imagina, Associação dos Funcionários Municipais de Pato Branco. Tinha um crédito muito bom na cidade e com isso aconteceu que fecharam-se muitas portas para os nossos associados, né? Foi de passar vergonha, de chegar nos estabelecimentos e ter lá placas, não vendemos para funcionários municipais, né? Então, a parte de constrangimento foi muito grave, porque assim, você chegar num lugar e você não poder ser atendido como associado, né? Há uma queixa-crime registrada contra a antiga diretoria para investigar o sumiço de um montante superior a R$ 500 mil. O inquérito policial foi aberto para apurar o caso.